comecei agora. É só para dizer, eu só estou a começar agora. Uma das resoluções do ano novo foi deixar de fumar. Já tinha deixado. Já tinha deixado. Mandavas a fumar às minhas escondidas? Não. Estás a dizer às minhas custas, mandar às minhas custas. Às tuas custas também não. Isto está complicado. Sim. Mas deixei de fumar. Uhum. Foi uma das resoluções, deixei de fumar. E também, como preciso de perder peso, resolvi começar a correr e também ter mais cuidado comigo. Sim. Ou seja, seja na alimentação, lá se vai as cervejas, mas pronto. Sim, tens, ele só tem mais 3 cervejas para acabar. E depois começo o meu estilo de vida saudável, que eu ainda não sei bem qual é, mas pronto. Sim. Mas está no bom caminho, estou no bom caminho, diz lá. Diz lá que não estou no bom caminho. Quando eu começar a ver outra vez essa bola que tens formado. É que eu chamo de estômago. A desaparecer de que estás no caminho. E que cor do Bowie? Marcelo? Parece. Foi ao Solário. Parece 20 anos mais novo. Não, foi ao Solário. Foi ao Solário, achas? Sim, mas foi. Nem parece o mesmo. E depois temos aqui. Yeah. Uma espécie de. Já é o Merlin. Marcelo? Bowie? Não conheço. E alguém? E alguém? Não, isso não é do futuro? Já existe. Pois, como é que é do futuro? Está um bocado atrasado. Isso é revista de quando? De janeiro de 2016? Yeah! Não. Isso já existe. Ah! Já existe. Ia dizer. Estamos outra vez dentro do carro? Estamos assim. E são 5 da tarde já. Íamos estar ali para o final do dia. Olha, mas não sei. Assim. Sim, até. Já viste ali esta casa aqui em cima? Pois, está tapada aqui lá. Então está alcatroada. Alcatroada. Pronto, olha. Agora já se vê. Deixa lá ver se beautiful. Sim, olha, vejam, tão bonito. Ali ao fundo há bom tempo. Aqui não. E por acaso está boa da lua. Assim, olha, a imagem é tão bonita. Nós só fazemos imagens bonitas. Porque eu assim. Mas eu ia dizer, estava a pensar em mostrar-vos uma coisa que a gente comprou. Pode ser uma dica, não é? Portanto... Que a gente comprou, pode ser uma dica. Queres que eu segure a máquina enquanto tu... Sim. Só tenho está boas aqui, ideias. Está deitado. Por comprarmos a 1€. Estas lutas são da Nacional. Eu confesso, quando vi, pensava que isto era Continente. Não pensavas? Yeah. Pensava que era Continente, mas não, é da Nacional. Queres que eu agarre, por favor? Que se vai começar. É da Nacional, estava em promoção a 1€. Tem mais do que as próprias estrelitas. Esta é estrelitas e a gente tem outra que parece estrelitas com Nesquik. É assim muito semelhante. E estava a 1€. Acho que é de aproveitar. Não é? Porque as estrelitas estavam também estava em promoção 1 e qualquer 80 e tal. Mas estas estavam mais baratas. Eu já trouxe as duas. 2€. Pelo 1€ cada um. Agora, só falta é saber uma coisa. Esse realmente esse presta para uma coisa. Pois, elas são, pela imagem, são iguaizinhas às estrelitas e a outra tem estrelitas com o Nesquik, basicamente é igual. Agora basta saber, mas isto é Nacional, que a Nacional é bom. Portanto, já estás nos slogans? Ah, estou no slogan. Mas eu confesso que quando olhei pensava que era mesmo marca Continente. Portanto, eu acho que a embalagem tem que repensá-la, porque faz lembrar Continente. Mostra. Outra vez? Ai, que assim não vejo. Pronto, vou mostrar a paisagem. É que começamos sempre dentro do carro, mas não estamos, está bem? Agora vamos só deixar algumas compras. Ok, era assim, essa coisa aqui para aqui. É. E não apanha totalmente o que a gente está a ver, porque tem uns laranjas e uns amarelos e tal. Não sei porquê, mas está-me a cheirar que. Ah, sim. Quando fazer o próximo vlog, algum diz que eu vou estar constipado. E não é gripal. Calma. Amanhã é o próximo vlog. Yeah. Maybe. Há mais alguma coisa que não tenha comprado assim que tenha valido a pena? É pá, comprarmos que. Okay. Olha, mais logo. O que é que a gente está a pensar a fazer? A gente vai fazer um pitel. Um pitelzinho. Fazer um. Trouxemos um tipo, como é que chama este pão? Ai, o que estás a pensar? Isto não é para mim, que eu estava a falar de pintar cabelo, não é para mim, mas também está em promoção. O que é? Ah,
pá, tu estás a pensar no que é que és fazer? São testinhos. Está-me aqui okay, tudo. Ok, baixa. Acaba-se o patrocínio. Grania, eu não pinto, é para a minha mãe, mas tem a promoção de 5 euros e qualquer coisa. Eu já tenho uma coisa para as está-me aqui tudo, olha, tenho isto tudo assim, vocês não estão bem a ver. E mais olha, aqui, este site de compras. Gostei do estilo. Vá, então diz lá, vais fazer um pitel, com pão. Com um pão. Que é, pão, cortar uns tomates cherries a meio, encher o pão com queijo ralado e vai ao forno. Sim. Temos lá a carne assada. Eu penso o Justin Bieber. Ah, agora a minha família está horrível. Bieber? Quando faço assim. Bieber? Então como é que é? É o Bieber. Bieber. Não é o Bibier. Mas é Bibier. Bibier, eu vou Bibier a água. Então, mas é Bibier. Eu vou Bibier a água daqui quando chegar a casa. Mas eu pensei ele com a franja, porque eu, se me virem a se fazer assim de vez em quando, é porque eu tenho a franja nos olhos, tenho que fazer assim. Pronto. E o nosso vlog é feito no carro. Hoje está a ser feito no all carro. All day long. E assim, também este tempo da caca não ajuda nada. Estamos no inferno, portanto. É pá, não quer saber. Vamos lá para aquele tomate já aqui, mas aqui já não tem tanta coisa que já está. Deus lido, e assim com as árvores, veja, é tão bonito, tão lindo. E estamos novamente dentro do carro, mas já saímos. É só para dizer que a gente já saiu, só para não pensar que a gente tem um problema qualquer defeituoso nos pés. É, o problema é que nós temos tanta coisa para fazer e só um dia para fazer. Que entra para o carro, está ali 5 minutos, sai, corre para o outro lado, faz, sai. E agora os dias. Hoje não, mas os dias já estão a ficar melhores realmente. Mas hoje, como sempre, fui coberto. Só aqui um pequeno à parte. Já que eu tenho hoje. Caso vocês não tenham reparado, nós já trocámos de casaco. Ela já me deu o meu casaco. Já tenho o meu. E ele já tem o dele. E assim, cada um com o seu casaco. Significa que mesmo que saímos de casa, porque eu tive que ir buscar o meu casaco. A algum lado. Agora estou quentinho. Estás, exatamente. Mas no dia que já vamos arrefecer, que vamos para o meio do nada. Acabou-se para o meio do nada. Quase no meio do nada. Para o meio onde, do nada. Onde Judas perdeu as botas. Não, é mais onde o vento dá a curva. Não sejas assim. Seja o que quiseres. Daquele parte, por cima. Ah, mas já está à noite. E aquela nostalgia, domingo. Ah, mas é um trabalho. Fala por ti. É que sentes? Como é que eu me sinto? Eu sinto-me sobretudo. Cuidado que está, eu estou a estar. Oh, olha a minha antiga escola em obras, como todas as escolas, em obras. Aparecimento real da aviária. E agora que estão a deitar abaixo? Olha, estão ali. Olha só, ali está mesmo azulito. Está bom, está bom. Sabes o que é que este céu faz lembrar? O quê? Lembras-te daquela entrada da intro dos Simpsons, este aqui assim ao lado, quando as nuvens estão a juntar? Faz-me lembrar exatamente isso. E depois vês para este lado. Ah, já perdeu um bocado aquela clara. Ah, lá. Mas fica fixe. O céu está assim mesmo azulinho. Quando aparecem aquelas nuvens assim a juntar-se, dizer The Simpsons. Mas não faz lembrar? Faz, sim, senhora. Por causa do azul e do. Pois, o azul está mesmo azulinho, está um tempo assim, no final do dia. Pois este lado tem. Dá a ideia que o tempo amanhã vai estar fechado hoje. Olha aí, pois aqui, vão ver? Não, foi muito breve. Está aqui uma coisa a refletir também. É o vlog possível dentro do carro. A gente vai gravar mais uma coisa hoje. Ah, vais gravar o jantar, não é? É só porque a gente nunca se despede. Por acaso é verdade. Nunca, nunca. Nós somos péssimos, porque nós nem dissemos. São novos, se inscrevam. Não, minto. Deixem um like, comentário bom, positivo. Não façam um like. Não façam. Porque todos a gente vê youtubers, todos os dias eles fazem isso e nós. Não. Nem um adeus. Não, olha. Quer dizer, não, é imensa que não diz tchau, não. Não, a gente nunca despede-se nada. Muitas vezes os logos ficam ao meio do caminho. É. Yeah. Perdem-se. Não é que a gente se esqueça, mas é. Não. Há certas coisas que nos condicionam. Já. Yeah. É isso. Pode ser que um dia muda. Mas pronto, se calhar vamos deixar, se são novos, subscrevam, se nos querem ver mais vezes dentro do carro. E vá, de vez em quando fora dele. De vez em quando.
deixem um comentário se quiserem, façam um gosto. Olha aí! Ah! Ah! Eu por acaso gosto de entrada destes, mas... Um like. Assim, um like. E depois... Ai, depois ainda fica chateado porque eu me encostei a ele. O que é que ele fez? O que é que ele fez? Começou a resmungar.